O curso de Publicidade e Propaganda da Uniara promoveu o bate-papo Existe Fórmula Mágica para Ser Influenciador Digital? Em parceria com as graduações de Nutrição e Design de Moda e a presença do vereador Rafael De Angeli. No evento estiveram presentes os influenciadores Cadu Ferreira e a Denise Watanabe, que contaram um pouco da trajetória profissional, além de compartilhar com os presentes como essa profissão pode ser rentável em diversas áreas. Cadu Ferreira, responsável pelo perfil Já Deixa Salvo, falou sobre o tema do bate-papo e da necessidade de ser um multimídia para ter sucesso. Não tem um segredo, foi o que a gente estava conversando o tempo inteiro em pautas, né? Tem o que funcionou para mim, aplico algumas estratégias ali dentro, que eu trago do marketing, mas a gente vai ter uma troca aqui para saber o que funcionou para um, o que funcionou para o outro, como pode dar certo, porque cada público é diferente, cada nicho é diferente, cada audiência. Então, algo que sempre dá certo é conversar com a audiência, né? Você entender o que a sua audiência quer dentro daquilo que você está disposto a oferecer. Multimídia, eu que vendo, eu que edito, eu que estou na frente da câmera, eu que sou financeiro, eu que emito a nota do MEI. E aí, se você quiser conhecer o trabalho, tá ali no Insta, né? Já deixa salvo, @ já deixa salvo. Denise Watanabe também destacou que o profissional da comunicação precisa estar sempre atualizado com as demandas e o dinamismo da internet. A gente tem que estar antenada a toda a movimentação o tempo todo, né? A internet, ela muda todo o tempo. E eu acredito que a internet, ela traz também esse network de uma forma mais fácil hoje em dia, né? Consegue ter contato com várias pessoas, uma rapidez que a gente não tinha antes. Então, acaba sendo positivo. Eu lido de uma forma positiva. Tem que ter a saúde mental, né? Aí, para saber lidar também com as adversidades que podem aparecer pelo caminho. Mas é bem bacana. Eu sou digital influencer, né, criadora de conteúdo, tenho minha rede principal é o Instagram, mas também atuo como apresentadora de um programa que é exibido na SBT Regional aqui da nossa região. Isso é algo assim, até totalmente novo, que veio com o digital. Olha só que interessante, né, fazendo o inverso, né? Muitas vezes a gente vê primeiro a TV, depois o digital, não, o digital e depois a TV aconteceu para mim. Então, algo totalmente novo. Convido para o pessoal a acompanhar aí minha jornada também e vamos juntos, que a gente tem muita coisa para contar e compartilhar. Presente no evento, o vereador Rafael De Angeli, autor da lei municipal que instituiu a Semana do Influenciador Digital em Araraquara, destacou a importância do encontro em um lugar que o parlamentar conhece bem. Afinal, ele é egresso do curso de Publicidade e Propaganda da Uniara. Bom, desculpa a gíria que eu vou usar, mas é massa demais a gente voltar aqui depois. Eu me formei em 2003 aqui em Publicidade e Propaganda, ganhei a Central do Outdoor também aqui, fomos ouro, graças a Deus, com a ajuda de muita gente também. E é muito legal a gente voltar para casa para colaborar com a casa, né? Inclusive com a própria faculdade, com a própria universidade, a gente colaborar com os alunos que hoje, aqui, 2023, basicamente 20 anos depois, estão aqui participando. Então é muito legal a gente somar, a gente ter essa troca de informações, né? Samuel Gatti, docente do curso de Publicidade e Propaganda da Uniara, falou sobre o atual momento da profissão de influencer e como esta área estará presente no desenvolvimento dos alunos. Quando a gente falava de influenciadores no passado, era estranho, parece que eram pessoas que queriam aparecer, e a gente viu que hoje houve uma transformação. Então, hoje é uma profissão. Então, em alguns lugares existe a regulamentação dos influenciadores, né? Então, é um papel muito importante que eles exercem, porque eles acabam atingindo nichos específicos de públicos e eles têm a maneira específica de falar com eles. Então, na estratégia do marketing digital, trabalhar com os influenciadores é algo importantíssimo e necessário em qualquer estratégia. Então, é algo que a gente tem falado para os nossos alunos, para que eles olhem esses influenciadores e o papel que eles exercem e que deve estar no planejamento digital dos nossos alunos.